Flamengo tem 4 títulos, é o atual tricampeão. O Bauru em busca do título inédito. Vai subir a bola, subiu a bola. Primeira etapa de Beinci, começa o jogo. Começa o jogo, começa a decisão do Campeonato Brasileiro de Basquete. Primeiro ataque do Flamengo. Aí o Rafa Luz, também convocado pelo Manhano, na lista dos jogadores que estarão na Olimpíada. Beinci. Aí você trabalha com Olívia. Olívia olhou, calibrou para três. A primeira bola do Flamengo de três. Cai a bola do Olívia. Fica na marcação ali o Paulinho Boracini. Rafa Luz veio para dentro do passe picado. Veio para Meense. Monstro! Meense no primeiro monstro do jogo. Na primeira enterrada, Meense para dentro. 6:40 para o encerramento desse primeiro período. Paulinho Boracini! Bola de três do Paulinho Boracini, cai a bola dele. Fica na marcação, Retchheimer. Marquinhos olhou, calibrou Marquinhos para dois, pisou na linha. Não cai a bola dele. Alex briga com Olívia. Vem o Alex. Partiu o Alex na velocidade. Alex, monstro! Alex para dentro, atravessa a quadra com categoria. Alex, jogador da seleção brasileira. 2 pontos mais, Bauru. Aí o Marquinhos. Trabalha essa bola, Marquinhos, faz a inversão, joga no Ronald Ramon. Ramon chegou, olhou, calibrou, Ramon. Bota de três do Ronald Ramon, cai a bola dele. O dominicano mete essa bola para três, 21, 17, 18 segundos para o encerramento desse primeiro período. Murilo Becker enquadra, Alex trabalha, vem bola do Alex. Bola do brabo. Quinto jogo, qualquer bola é importante. Às vezes o jogador não tem, naquele momento, esse espírito. Vem Marquinhos. Marcelinho, trabalhou Marcelinho! Cai da bola do Marcelinho, cai da bola do Marcelinho, bola de três. Então, Alex. Alex bate pra dentro, Alex fez a fita, que bola do Alex, mas não caiu. Na sequência dá um tapa na bola mineira, voltou pra Jefferson. Cai a bola de três do Jefferson. Facilidade. Paulinho Boracini, Robert Day pra esquerda, Paulinho Boracini bateu bola, Paulinho Boracini veio pra dentro, a marcação pra cima dele. Marcelinho fez a finta para cima do Retchheimer. Marcelinho na bola curta. Retchheimer vai lá em cima, dá um tapa na bola, recupera essa bola em cima do Bauru. Já partiu para jogar Alex. Alex na velocidade. Alex chega. Que bolaça do Alex. 9-3 no período, Ednei. Vamos ver essa bola para dentro. Marcelinho trabalhou. Marcelinho! Cai a bola do Marcelinho. Cai a bola do Marcelinho. Segunda bola dele de três. Marcelinho, bola dentro. Marcelinho trabalha essa bola. Trabalha com o Meinci. Para cima dele a marcação do Wesley. Meinci faz o giro. Trabalha com o Olívia. De três do Olivinha. O Flamengo com o Rafa Luz, com o Marcelinho, com o Olívia, Marquinhos e Meinci. Vem bola de três, bola de três. Caiu a bola de três do Paulinho Boracini. A segunda dele de três. Paulinho Boracini, 39-35. Os primeiros 3 pontos do período da equipe do Mauro. Aí o Rafa trabalha com o Marcelinho. Marcelinho olhou, Marcelinho. Marcelinho, um especialista de bola de três. Cai a eu fiz a barba de um talho no meu rosto. Quando o Marcelinho foi no treino. Aí o Marcelinho olhou, calibrou. Marcelinho! Marcelinho tá bem na bola de três. Marcelinho, mão calibrada, mete a quarta bola dele de três. Marcelinho, vale o título do Campeonato Brasileiro de Basquete. Marcelinho olhou, calibrou. Marcelinho! Marcelinho! Esse trio que tá jogando, que não foi muito comum jogar, Ramon, Rafa Luz e Marcelinho, praticamente três armadores. Olha a bola de três. Cai a bola do Rafa Luz, cai a bola do Rafa Luz. A ousadia do Neto, ele faz algumas trocas assim, ele coloca um time em quadra, ele testa que acaba dando certo. Monstro! Na ponte aérea do Rafa Luz, chega pra dentro, Meinci converte 2 pontos mais para o Retchheimer. Marcelinho experiente, capitão do Flamengo, trabalha, faz a inversão, já no GG. Bola do GG caiu, bola do GG caiu. Torcedor do Flamengo vai comemorando, os jogadores do banco vão aplaudindo o torcedor. Vem Marcelinho, Marcelinho impossível, são 18 pontos do Marcelinho, são 6 bolas de 3 do Marcelinho. Marcelinho fica com ela, ainda restam 23 segundos, o torcedor do Flamengo comemora, o torcedor do Flamengo vibra, o time do Flamengo conquista mais um título brasileiro de basquete. O Flamengo agora é 1, 2, 3, 4, 5 vezes campeão do NBB. Flamengo, tetra
campeão. Flamengo é campeão brasileiro de basquete. Flamengo!